E aí, galera? Beleza? Trazendo para o canal mais um vídeo de gameplay, mais uma vez agora, do jogo Battlefield 1 ou Battlefield 1, chame da forma que vocês acharem melhor. Anteriormente eu fiz o vídeo em Full HD com tudo no Ultra, né, na GTX 980 Ti, modelo da Galaxy, ROF GOCLN2, e agora estou trazendo o gameplay do jogo em 2,5K, beleza? Vou mostrar as configurações gráficas para vocês aqui. O jogo está rodando em 2560 por 1440, 2,5K ou 1440p na frequência de 75 Hz. Eu fiz um overclock na minha tela, né, de 4K para estar saindo dos 60 Hz e indo para 75 Hz, melhorando assim a minha jogabilidade e fluidez do jogo, né? O V5 eu deixei desativado, é claro, para mostrar os FPS do jogo, né? O resto aqui tá tudo no Ultra, beleza? Vamos aí pro gameplay, galera. As informações estão no canto esquerdo da tela do MSA, do EVGA Precision, beleza? E os FPS tá no cantinho esquerdo da tela também, juntamente com o frame time no canto esquerdo, no alto da tela. Vamos aqui dar um skip. Vamos pegar qualquer um aqui. Tô jogando o modo Conquest, né? Vamos pegar uma base mais próxima aqui da bagaceira. Já começamos aí com 80 FPS na bagaceira, que vocês podem ver que tá tendo muita partícula na tela aí. Nossa, não deixou nem eu pegar a arma aqui. Os caras que são muito ninja já, galera. Muito, muito ninja. Como eu tava dizendo, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Consigo nascer aqui? Consigo, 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 não. Consegui. Tinha um tempinho de deploy ali. Essa parte aqui já tá com. Ah, o cara deixou entrar. Tá com bastante partícula na tela, né? Então vocês podem ver que o uso de GPU tá no alto lá, tá em 99%. E a CPU ali tá trabalhando entre 60 graus ali, tranquilo. Tem um cara bem aqui. Sei que você não morreu. Caralho, esse cara não morreu, velho. 36 de health ainda. Um skip revive aqui. Então o jogo tá rodando acima dos 60 FPS em 2,5K, né? Que já é uma coisa bem boa, né? Vendo que o jogo é muito bonito graficamente. E eu tô capturando também com Nvidia Shadow Play ou Nvidia Share, né? O jogo tá rodando super bem, 85 FPS. Naquelas cenas ali que são mais pesadas, né? É claro que vai ter mais coisas para ser renderizada, mas olha só a qualidade desse fogo. Que bonito. 78, 80 FPS. De média dá uns 75 FPS. Nesse jeito aqui eu consigo travar com o meu V-Sync, né? Em 75 FPS, porque passa da frequência do monitor, né? Da TV no caso. TV 4K, mas com overclock tá tranquilamente aí, ó. O jogo tá rodando 80 FPS, galera. Vamos explodir uma granada aqui só pra gente ver a queda. 78 mínimo. Ó a explosão que causou na areia. As partículas desse jogo são uma das melhores que eu já vi em jogos de qualquer tipo de jogo até hoje, pra PC ou pra console, né? Sabemos que a resolução 2,5K é uma resolução 68% maior do que uma resolução Full HD. Então são 68% mais de pixels na tela. Então é muita coisa, galera. Não é pouca coisa, não, é muita coisa. Tentar tomar aqui algum lugar antes de morrer, né? Tentar ir na mãe aqui pra não morrer. O jogo aqui ele tem uma passagem de tempo, tá? Ele começa aqui de dia e com essa tempestade de areia ele vai ficando à noite, depois ele volta ao normal de novo. Subir aqui. O nível de explosão e detalhamento do jogo tá incrível, pessoal. Nossa! O tanque me matou no alto, velho. Como é que pode isso? Vamos reviver logo aqui. Nascendo B aqui, tá mais próximo.
Vamos tentar ali por meio do fogo que usado ali. Mas a qualidade de FPS tá ótima, pessoal. 87 FPS ali. O jogo tá incrivelmente lindo. Lindo, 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 lindo. Os GPU ali torados 99% do tempo todo. Ó, tem um cara bem ali. Nossa, o bicho não morreu. Vai mentir assim no inferno. Que isso, velho. Vai mentir assim no inferno. Os clock aqui. Pode. Vamos ver aqui. Vou nascer aqui no G aqui. Distante, né? De tudo. Vou dar uma corrida aqui. É legal que onde as granadas explodem, pessoal, olha o nível de detalhe, pessoal, desse chão. Muito bem feito, muito real. E assim, com o cenário limpo, os FPS são bem mais altos do que tá agora, tá? Agora tá um FPS um pouco mais baixo por conta da quantidade de partícula que tá na tela aí. 75 FPS. Tem que pegar a manha das armas aqui e do jogo mesmo, porque tá bem diferente do BF4. Bem diferente mesmo. Eu achei a jogabilidade mais parecida com a do Hardline. Acabou. Então, galera, tá um gameplay bem rápido em 2,5K. Vou deixar inicializar o próximo combate pra vocês verem o jogo sem essa tempestade de areia aí, né? Sem essa tempestade de areia, o jogo vai rodar bem mais tranquilo. Vamos guardar aí 44 segundos pro próximo deploy aí, né? Tô gostando do jogo, o jogo tá bem otimizado, já tem suporte a dual a GPUs aí, multi GPUs, né, no caso da Nvidia, os SLIs da vida aí já estão funcionando e tá com um escalonamento muito bom. É, já vi 2080, 2980 Ti escalando aí quase 95%, então é muita coisa. Vi ela as 1080 rodando em 4K e a 100, 120 FPS no Ultra. Isso é muita coisa. É muita coisa mesmo. Só dá pra nascer na base. Não dá mais pra nascer no tanque. Pegar o cavalo aqui. Como eu disse anteriormente pra vocês, ó, os FPS ficam acima dos 80. No caso aí, sem essa tempestade de areia, né? Mas ó, a qualidade das sombras aqui, pessoal. Muito bem feito. Muito bem feito mesmo. As texturas do chão, ó. As pegadas, areia. Bem feitinho mesmo. Qualidade das texturas da parede, ó. Cem FPS. Muita coisa. E eu tô sem overclock na GPU, tá, galera? Tô só com overclock na CPU mesmo. Na minha placa de vídeo não tem overclock nenhum. CPU é um 3970X, um modelo Extreme, a 4.5. Já deixei ele overclockado pra ter uma folga muito boa aí na GPU pra não ter problema de gargalo ou algo do gênero. We have taken objective, George. Dominar esse ponto aqui, já tá dominado. Essas trincheiras, eles são bacanas. Ficou bem bacana mesmo esse jogo, galera. Peso do corpo do personagem, o jeito que ele se movimenta. Ó, a areia subindo ali, ó, o cara correndo. Sabemos que os armamentos das antigas eram bem pesados mesmo, né? Não eram os armamentos comuns como a gente tem hoje, mais leves, com mais potência. Era bem mais pesado mesmo.
Será que eu consigo subir aqui sem ninguém me matar? Um carinha bem aqui. We have Ah, lost matou. objective Edward. We have taken a bit of gas. Nossa. Tem um sniper lá do outro lado. Lá do outro lado. Tô vendo ele. Ele tá com sniper hora dessa. Olha lá em cima, lá, ó. We have lost objective George. Oh, como eu queria estar com a sniper agora, viu? Foi lá em cima, ó. Ai, cai. Queria estar com a sniper nesse momento ali agora. Ixi, tanque. Acertei o tanque. Ai, caralho. Foge, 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 foge. Clean, tudo clear. My friends, imagino que o jogo no lançamento mesmo vai estar muito mais polido, porque o jogo já está bem polido. Já está rodando com uma qualidade gráfica absurda. Com otimização muito foda mesmo. Olha, os snipers estão lá ainda. Vou tentar dominar aquele ponto C ali, mas está longe pra caraca. Sem veículo. Eu queria estar com a sniper agora, cara. Pegar aqueles caras lá em cima. We have taken objective George. Essa fase estava bem aqui em cima. Ai, cacete. Matei. Já me viro, velho.
Mano, tem uns bichos que... Os bichos são ninja, velho. Só pode. Ah, um helicóptero. Então tá aí, galera. Espero que tenha gostado. Deixe seus comentários, sugestões. Abração, fui e até mais.